In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Esta tarde celebramos a paixão e morte do Senhor. Agora é noite. A noite que evoca aquela noite em que Jesus, morto, repousou no sepulcro dos trabalhos da sua paixão. Mas voltamos ainda ao caminho da cruz. Ao fim deste dia de Sexta-feira Santa, vamos percorrer os passos livres e compadecidos de Jesus, a caminho do Calvário, até, aniquilado, ser depositado no túmulo e este ser fechado. Palavras orantes da serva de Deus, irmã Lúcia de Jesus, podem ajudar-nos a assumir o silêncio interior, o silêncio do coração que se abre à contemplação. Assim, cumpriremos a Via Sacra de modo proveitoso e fecundo, porque permitiremos que o caminho da cruz se cumpra no coração de cada um. A experiência silenciosa da contemplação dos passos do amor que meditaremos soarão no nosso íntimo e conduzir-nos-ão a uma consciência mais profunda do valor que temos para Deus, de quanto Deus nos ama, como manifestou na paixão e morte de seu Filho. O testemunho dos santos pastorinhos, que viveram o mistério da entrega pascal de Cristo de modo tão límpido e claro, ajudar-nos-á a interiorizar o apelo que o silêncio desta noite nos dá a ouvir. Diz Lúcia, rezando: eu hei de ir, seguindo após ti, Senhor, pisando com jeitinho esse árduo caminho que tu trilhaste para mim, pondo meus pés nas pegadas que deixaste marcadas no pó da terra que pisaste, prosseguir, indo após ti, com o meu olhar posto em ti, que mais não quero para mim que não seja abrasar-me de amor por ti, a vida de Deus em mim. Oremos. Senhor nosso Deus, que pela paixão de nosso Senhor Jesus Cristo destruístes a morte, herança do antigo pecado, transmitida a todo o género humano, fazei que, renovados à imagem do vosso Filho, assim como pela nossa natureza levamos a imagem do homem terrestre, levemos também pela vossa graça a imagem do homem celeste, por Cristo nosso Senhor. Em silêncio, caminhemos até à primeira estação da Via Sacra, seguindo a cruz luminosa. Que o som dos nossos passos no chão do recinto do santuário nos permita escutar, no santuário do nosso coração,
o são dos passos de Jesus a caminho do Calvário. Sincronizemos com os seus passos os nossos passos. Primeira estação. Jesus é condenado à morte. Jesus is condemned to death. Jesus é condenado à morte. Evangelho de São João. Pilatos trouxe Jesus para fora e fê-lo sentar numa tribuna no lugar chamado Lagido. Era o dia de preparação da Páscoa, por volta do meio-dia. Disse então aos judeus: aqui está o vosso rei. E eles bradaram: fora, fora, crucifica-o. Disse-lhe Pilatos: então, hei de crucificar o vosso rei? Replicaram os sumos sacerdotes: não temos outro rei senão César. Então, entregou-o para ser crucificado, e eles tomaram conta de Jesus. A Via Sacra começa na recusa de Jesus pelo povo de Jerusalém e na sua condenação à morte na cruz. Nas suas memórias, Lúcia conta que a pequenina Jacinta, ainda antes das aparições, beijou um crucifixo e perguntou por que estava Nosso Senhor assim pregado numa cruz. Quando ouviu contar a narrativa da paixão e morte de Jesus, a Jacinta disse: coitadinho de Nosso Senhor, eu não hei de fazer nunca nenhum pecado, não quero que Nosso Senhor sofra mais. Ela compadece de Nosso Senhor e esta compaixão faz nascer nela a vontade de conversão. Não quer pecar mais, para não condenar Jesus ao sofrimento. Interrogo-me sobre a relação entre o meu pecado pessoal e o sofrimento de Deus. Ao percorrer nesta noite de Sexta-feira Santa os passos da paixão do Senhor, procuro cada um sentir no seu coração compaixão por Jesus crucificado, e nasça desse sentimento a vontade de conversão pessoal.
Senhor Jesus, quero deixar-me ferir intimamente pelo teu sofrimento e chegar a uma consciência mais profunda de que o meu pecado te condena e fere aqueles em quem recuso amar-te quando não os amo. E assim me condeno a mim mesmo à exclusão do amor, a única verdadeira exclusão que me torna infeliz sobre a terra e incapaz da vida eterna, a plenitude do amor. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te condenado à morte, suscita em mim, Senhor, sentimentos de compaixão e vontade de conversão. Segunda estação. Jesus toma a sua cruz. Jesus carries the cross. Jesus carga com la cruz. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Evangelho de São Lucas. Jesus dizia a todos: se alguém quer vir atrás de mim, negue-se a si mesmo, tome cada dia a sua cruz e siga-me. Pois aquele que quiser salvar a sua vida, há de perdê-la, mas aquele que perder a sua vida por causa de mim, há de salvá-la. Pois que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro, mas perder-se e arruinar-se a si próprio.
Fazer a Via Sacra é contemplar Jesus Cristo meditando sobre os acontecimentos da sua paixão e morte. É um exercício que nos ajuda a desenvolver a capacidade de o imitar em todas as circunstâncias da vida, seguindo-o, tomando livremente a cruz cada dia. Jacinta queria imitar Jesus. Conta Lúcia que quando regressavam com o rebanho ao fim do dia, Jacinta costumava meter-se entre as ovelhas e tomar no colo os cordeiros mais frágeis. Perguntou-lhe porquê, uma vez, e ela respondeu: para fazer como Nosso Senhor, que naquele santinho que me deram, também está assim, no meio de muitas e com uma ao colo. A imitação de Cristo é uma atitude espiritual que percorre a história toda da espiritualidade cristã. Praticá-la permite que cada decisão, nos bons momentos como nos difíceis, seja um ato de dádiva de si mesmo. Procurar imitar Jesus na sua paciência e compaixão ajudar-me-á a viver as relações com os outros, com quem gosto, como com quem não gosto. Interrogo-me se sou capaz de perceber no apelo de cada relação uma interpelação ao amor, a seguir livremente Jesus. Senhor Jesus, quero deixar-me tocar intimamente pela tua decisão livre de tomares a cruz e te pôres a caminho do Calvário, compadecido da nossa pobreza. Quero imitar-te na liberdade com que te decidiste amar, dando tudo, dando a vida. E quero ser, eu também, capaz de te seguir, livre para tudo dar, para dar a vida por amor, tudo tomando como cruz, e assim alcançar um tesouro no céu. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te tomando a cruz sobre os teus ombros, suscita em mim, Senhor, a verdadeira liberdade e a decisão de te seguir e imitar em todas as situações da vida. Oh.
Terceira estação. Jesus cai pela primeira vez. Jesus falls the first time. Jesus cai por primeira vez. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Epístola de São Paulo aos Filipenses. Cristo Jesus, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Assumindo a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens. Cair e levantar-se, cair e levantar-se, cair e... É o dinamismo próprio da vida do homem. Caímos tantas vezes e por tão diversos motivos. Porque se faz noite e tropeçamos. Porque é percurso não conhecido e não sabemos o caminho. Porque as encostas são íngremes. Porque a carga é superior às forças, porque as circunstâncias ou pessoas empurram ou até passam rasteiras e apontam armadilhas. As quedas podem ser de saúde, económicas ou familiares. Podem ser anímicas, espirituais ou morais. O pecado, o sofrimento, a solidão, a perda dos que amamos. Lúcia, sobre a aparição de Júlio, quando soube que ficaria sozinha porque seus primos morreriam em breve, escreveu: ficar sem a companhia da Jacinta e do Francisco parecia-me ficar só neste mundo tão incerto e deserto. Sem quem me possa seguir, compreender, ajudar e compartilhar, trilhando comigo os caminhos por onde Deus me quisesse levar. Seja tropeçando nas pedras por onde passar, pisando cardos e abrolhos, caindo e levantando sempre, Deus me há de dar a mão e ajudar a erguer para Ele o meu olhar. É um convite à confiança. Deus, como a seu Filho Jesus, sempre me dará a mão e me ajudará a erguer para Ele o meu olhar. Senhor Jesus, quero ouvir intimamente o som do teu corpo ferido a tombar no chão sob o peso da cruz. E quero descobrir, no som surdo do tombo entre os gritos daquela tarde de Jerusalém, os acordes interiores da obediência livre e amorosa com que te entregas à violência que te vitima. No barulho de cada queda tua, soa um canto novo, o canto da redenção, porque caindo e caído, te incorporas entre nós e levantando-te ou sendo levantado, nos ergues contigo, no tempo e para a eternidade. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te caído por terra sob o peso da cruz, suscita em mim, Senhor, a confiança, a certeza de que sempre que eu cair,
seja por que razão for, me darás a mão e me levantarás. Quarta estação. Jesus encontra a sua mãe. Jesus meets his mother. Jesus encontra a sua Santíssima Madre. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus, que deu a vossa Santa Cruz. Evangelho de São Lucas. Quando José e Maria apresentaram o menino no templo, Simeão abençoou-os e disse a Maria, sua mãe: este menino está aqui para a queda e ressurgimento de muitos em Israel e para ser sinal de contradição. Uma espada trespassará a tua alma. Assim, onde revelar-se os pensamentos de muitos corações. É impossível que a paixão de um filho não seja também a paixão de sua mãe. A Jacinta di-lo bem, pouco antes de ir para o hospital onde morreria, pediu à Lúcia: diz a toda a gente que o coração de Jesus quer que a seu lado se venere o coração imaculado de Maria, que peçam a paz ao imaculado coração de Maria, que Deus lhe entregou a ela. São dois corações que batem a um só ritmo, e é o do filho que ritma o da mãe. Este é o lugar de Maria na história da salvação, desde o templo, desde a Anunciação, desde sempre. Oferecer um coração de mãe ao bater do coração do filho, para que os filhos todos se reconheçam maternalmente, visceralmente, como só das mães é próprio, amados por Deus. Assim, a Via Sacra contempla este encontro entre o filho e a mãe, e nulo dá a contemplar,
o humanismo, sofrimento deste encontro tremendo, esta aliança de dois corações num único bater. Senhor Jesus, quero sentir intimamente o ritmo do teu coração no meu coração. Nesta hora aflitiva, eterna, do teu encontro com a Mãe nos passos para o Calvário. Quero sentir que a minha mão maneja a espada que a fere na alma. Fere-a porque te fere. Necessito de estar certo de que o seu coração materno conhece este meu desgosto maior, para no seu coração magoado me reconhecer amado por ti. A ela entregas a paz para que me dê. De mão armada, peço, no entanto, a paz. A paz profunda desse encontro dolorido e solidário entre ti e a nossa Mãe. Peço a paz na terra que se alarga ao céu. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te no encontro com tua Mãe, suscita em mim, Senhor, a vontade de, como ela, sincronizar o meu coração pelo bater do teu coração. Quinta estação. Jesus é ajudado pelo Sireneu. Simon of Cyrene helps Jesus to carry his cross. Simón de Cirene ajuda a levar a cruz de Jesus. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus.
Evangelho de São Lucas. Quando o iam conduzindo, lançaram mão de um certo Simão de Cirene, que voltava do campo, e carregaram-no com a cruz para a levar atrás de Jesus. Simão de Cirene parece uma escolha acidental. Ia na sua vida e, involuntariamente, vê-se, sem o saber, participante do ato central do drama da redenção, tomando parte no sofrimento de Jesus que passava, vítima voluntária para o sacrifício que nos salva. Francisco, de uma vez que Lúcia lhe perguntou se sofria muito na sua doença, respondeu: bastante, mas não importa. Sofro para consolar a Nosso Senhor. E depois, daqui a pouco, vou para o céu. O pastorinho que inteiramente se ofereceu ao sacrifício de Jesus revela-se aqui. Unindo-se voluntariamente a Jesus, que sofre pelos pecados da humanidade, o Francisco oferece, faz do seu sofrimento na doença um sacrifício. Vive-o como ato de entrega livre e amorosa para o consolar, como um pequeno cireneu voluntário. Procuro tornar o meu sofrimento involuntário em sacrifício voluntário de comunhão com Jesus que padece, em ordem à salvação do mundo. Senhor Jesus, quero sentir intimamente a tremenda fragilidade e dependência que viveste a caminho do Calvário, a tua necessidade de ajuda para carregar a cruz. Quero perceber que continuas a precisar de mim, da minha entrega voluntária a ti, para participar no mistério perpétuo do diálogo redentor entre o teu sofrimento e o sofrimento e o pecado dos homens. Quero sofrer contigo, assumindo todo o sofrimento que me atinge como oportunidade de sacrifício voluntário, livre e amoroso, para te consolar, estar contigo no sofrimento e comunicar à minha volta a salvação que redime a vida terrena e garante a vida do céu. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te a caminho do Calvário, ajudado pelo Cireneu a levar a cruz, suscita em mim, Senhor, a decisão de voluntariamente comungar contigo nos sofrimentos que a vida me impõe e a solicitude para com quem passa por mim sofrendo. Piedade de tu.
Sexta estação. Jesus encontra Verónica. Verónica wipes the face of Jesus. La Verónica enjuga el rostro de Jesús. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus, que pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Remistes o mundo. Do Salmo 27. O meu coração murmura por ti, os meus olhos te procuram. É a tua face que eu procuro, Senhor. Não desvies de mim o teu rosto. Os evangelhos não referem a sua existência, mas a sensibilidade do povo de Deus quis Verónica na Via Sacra. O seu nome quer dizer, literalmente, vero icone, verdadeira imagem. Ela representa todas e todos aqueles que anseiam por ver o rosto de Jesus e que querem guardar a sua imagem gravada no íntimo de si mesmos. O Francisco ansiava por ver Nosso Senhor. Depois da aparição de setembro, quando Lúcia lhe disse que em outubro viria também Nosso Senhor, exclamava por vezes: ainda faltarão muitos dias para o dia 13? Estou ansioso que venha para ver outra vez a Nosso Senhor. Ele ainda estará tão triste? Tenho tanta pena que esteja assim tão triste. Eu ofereço-lhe todos os sacrifícios que possa arranjar. Depois do dia 13 de outubro, dizia: gostei muito de ver Nosso Senhor, mas gostei mais de o ver naquela luz onde nós estávamos também. O gesto de cuidado de Verónica, como o desejo de ver e consolar Jesus de Francisco, devem interrogar-me sobre se anseio por conhecer o verdadeiro rosto de Jesus, se procuro consolá-lo, se o reconheço nos violentos que passam a meu lado e se procuro aproximar-me e cuidar deles. Senhor Jesus, quero sentir intimamente a violência que sofreste a caminho do Calvário. Quero sentir correr no meu rosto o sangue que correu da tua cabeça coroada de espinhos pelas rugas da tua dor, o sangue que desenhou e guardou a tua face no lenço de Verónica, quando ela de ti se aproximou, movida pela ânsia de reparar o teu rosto ofendido, de consolar o teu coração ferido, de cuidar de ti ao ver-te passar violentado. A ânsia com que Francisco ansiava ver-te e consolar-te. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te no encontro com Verónica, suscita em mim, Senhor, a ânsia por conhecer o teu rosto e a decisão de procurar reconhecer-te no rosto de todos os que sofrem, a decisão de lhes oferecer o cuidado de que necessitam.
Sétima estação. Jesus cai pela segunda vez. Jesus falls for the second time. Jesus cai por segunda vez. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus, é pela vossa Santa Cruz remistes ao mundo. Remistes ao mundo. Do Salmo 119. A minha alma está prostrada por terra. Dá-me vida segundo a tua palavra. A minha alma chora de tristeza. Reconforta-me segundo a tua palavra. Abraço as tuas ordens. Não permitas, Senhor, que seja confundido. Jesus caiu a caminho do Calvário. Era como se a violência de todas as guerras caísse sobre ele e vencesse as suas forças. Todas as guerras da história humana, as que aconteceram algum dia já passado, aquela que decorria no tempo em que sua mãe apareceu em Fátima a pedir que se rezasse pela paz e a anunciar uma guerra que viria, se os homens não deixassem de ofender a Deus. Era a pensar nessa que a Jacinta sofria e dizia: essa guerra que há de vir, em que tanta gente há de morrer. E preocupava-se com a solidão em que a Lúcia se veria. Diante das guerras do nosso tempo, também cada um é chamado a preocupar-se e a rezar pelas vítimas da violência e por aqueles que a praticam. E devo interrogar-me sobre se vivo em paz, oferecendo a paz a todos e indo ao encontro dos que estão ressentidos comigo, ou se me deixo cair na indiferença ou no conflito. Senhor Jesus, quero sentir intimamente mais esta tua queda no caminho da cruz. Quero pensar na solidão, no sofrimento de todos os que caem e ficam caídos sob a violência da guerra. Nos muitos caminhos da tua paixão que atravessam todas as terras envolvidas em conflito, um pouco por toda a terra, como na Ucrânia, aqui tão perto. Quero ver-te nos caídos, mortos ou vivos, que a violência entre os homens vitima. E quero fazer minha, na oração e na compaixão, a sua tragédia. E quero comprometer-me a viver em paz, a oferecer a paz a todos, percorrendo os caminhos do perdão. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te caído por terra, cansado, suscita em mim, Senhor, o desejo da reconciliação que a tua morte alcançou e a decisão de viver em paz e comunicar a paz a quantos coloques a meu lado, sem exceção alguma. Oh,
Oitava estação. Jesus encontra as mulheres de Jerusalém. Jesus meets the women of Jerusalem. Jesús consuela a las hijas de Jerusalén. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Evangelho de São Lucas. Seguiam Jesus uma grande multidão de povo e umas mulheres que batiam no peito e se lamentavam por ele. Jesus voltou-se para elas e disse-lhes: Filhas de Jerusalém, não choreis por mim, chorei antes por vós mesmas e pelos vossos filhos. Este encontro de Jesus com as mulheres lembra a descrição que Lúcia faz do caminho até à cova da Iria para a aparição de setembro. Da multidão que se juntara, erguiam súplicas, muitas de mães pelos seus filhos. Não conseguindo chegar junto de nós, chamavam de longe. Pelo amor de Deus, peçam a Nossa Senhora que me cure meu filho, que é aleijadinho. Que me cure o meu, que é cego. Meu filho, que anda na guerra. Que me converta a um pecador. Às mulheres que o viam passar, Jesus chama-as a descobrir o lugar que ocupam elas mesmas e os seus filhos na sua paixão. Convida-as a chorar. Não lágrimas de emoção por verem um condenado, mas lágrimas comovidas por se reconhecerem implicadas naquela condenação. Devo perguntar-me se apenas me emociona superficialmente ou se me comove profundamente o sofrimento dos pobres e dos sós, das vítimas da violência e da injustiça. E tenho de me interrogar sobre a minha responsabilidade no mal, que gera a pobreza e o sofrimento, e no risco de o mal crescer e ameaçar o futuro das próximas gerações. Senhor Jesus, quero sentir intimamente a interpelação que dirigiste às mulheres de Jerusalém que choravam por ti no caminho do Calvário. Quero sentir pousado sobre mim o teu olhar sofrido e conduído a provocar-me para chegar a uma consciência mais profunda do mal em mim e da minha responsabilidade no mal do mundo. Quero deixar-me comover e interrogar por quem sofre perto de mim. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te interpelando as mulheres de Jerusalém, suscita em mim, Senhor, as lágrimas do coração contrito, sentimentos de verdadeiro arrependimento e a consciência da minha responsabilidade na salvação terrena e eterna dos outros.
Nona estação. Jesus cai pela terceira vez. Jesus falls the third time. Jesus cai por terceira vez. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Salmo 143. O meu espírito desfalece dentro de mim, gelou-se-me o coração dentro do peito. Ergo para ti as minhas mãos, como terra seca, a minha alma está sedenta de ti, Senhor. Responde-me depressa, estou prestes a desfalecer. Não escondas de mim a tua face, pois seria como os que descem à sepultura. Jesus cai de novo sob o peso da cruz. São longos e pesados os trabalhos da paixão. Vencem as suas forças já debilitadas. A obra da redenção é continuada na Igreja e nela o Ministério Universal de Bispo de Roma expõe particularmente o Papa ao sofrimento que implica conduzir a Igreja, santa e pecadora. A comunhão com o Papa é central em Fátima. A Jacinta é quem mais intensamente vive a paixão do Santo Padre. Sente com ele e reza intensamente por ele. Conta a Lúcia, que uma vez disse: eu vi o Santo Padre em uma casa muito grande, de joelhos diante de uma mesa, com as mãos na cara a chorar. Fora da casa estava muita gente e uns atiravam-lhe pedras, outros rogavam-lhe pragas e diziam-lhe muitas palavras feias. Coitadinho do Santo Padre, temos que pedir muito por ele. É um apelo a aprofundar a consciência sobre o significado e a exigência da missão do Pastor Universal. Devo interrogar-me se vivo em comunhão com o Papa, sentindo como meu o seu sofrimento e rezando por ele. Senhor Jesus, quero sentir intimamente o imenso cansaço que toma conta do teu corpo castigado e te faz cair de novo. Quero sentir a angústia de te ver sem forças para continuar, tombado outra vez no chão duro e árido do caminho do Calvário, ultrajado por incompreensões e insultos. Quero abrir o meu coração ao sofrimento do teu corpo na história, a Igreja, ao sofrimento do Santo Padre, a quantos na Igreja e pela Igreja sofrem, a quantos sofrem por serem vítimas do pecado da Igreja. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te caído, violentado, suscita em mim, Senhor, uma maior consciência de que sou membro do povo de Deus, chamado à conversão, conduzido pelo sucessor de Pedro. Uma maior compaixão por quantos sofrem e por quantos falham no exercício da missão de anunciar o mistério redentor da cruz.
Décima estação. Jesus é despojado das suas vestes. Jesus is stripped of his clothes. Jesus é despojado de suas vestiduras. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Pela vossa santa cruz remistes o mundo. Remistes o mundo. Do Evangelho de São João. Os soldados pegaram na roupa de Jesus e fizeram quatro partes, uma para cada soldado, exceto a túnica. A túnica, toda tecida de uma só peça, de alto a baixo, não tinha costuras. Então os soldados disseram uns aos outros: não a rasguemos, tiremo-la à sorte para ver a quem tocará. Assim se cumpriu a Escritura que diz: repartiram entre eles as minhas vestes e sobre a minha túnica lançaram sortes. E foi isto que fizeram os soldados. Desnudar alguém é um atentado agressivo à sua dignidade. É a humilhação. É expor completamente a pessoa à agressão do olhar dos outros. Atentar contra o seu pudor. Empurrá-la para a extrema vulnerabilidade, indefesa e nua, numa extrema solidão, diante do olhar violento do mundo. O despojamento de Jesus das suas vestes é uma ofensa que põe a nu todas as ofensas da sua sexta-feira da paixão. O Francisco sofria profundamente o sofrimento de Jesus, provocado pelas muitas ofensas que lhe fazem. Um dia disse à Lúcia: eu queria consolar a Nosso Senhor e depois converter os pecadores para que não o ofendessem mais. Sou chamado a interrogar-me se, como pastorinho, desejo ardentemente estar com Jesus para o consolar das ofensas que recebo, revestir com a minha companhia a sua solidão nua e também se cumpra a obra de misericórdia, vestir os nus. Senhor Jesus, quero sentir intimamente na minha alma a nudez do teu corpo sangrento, ofendido pela violência da flagelação, ofendido pelo escárnio da coroação de espinhos, ferido pelas quedas do caminho do Calvário. Quero aproximar-me e proteger com a minha proximidade a tua nudez, consolar a tua solidão. Quero abrir o meu silêncio à contemplação magoada do teu corpo nu e reconhecer nele toda a nudez de todos os corpos agredidos e abusados, toda a inocência violada, nomeadamente a das crianças, vítimas de abusos na igreja ou em qualquer outro meio, toda a dignidade ultrajada de todos os ofendidos no corpo e na alma. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te desnudado, suscita em mim, Senhor, a vontade de te consolar
e de me aproximar misericordiosamente de todos aqueles a quem a vida despe e expõe às inclemências do tempo e dos olhares violentos, sem proteção alguma. Décima primeira estação. Jesus é cravado na cruz. Jesus is nailed to the cross. Jesus es clavado en la cruz. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Evangelho de São João. Depois, sabendo Jesus que já todas as coisas estavam terminadas para que a Escritura se cumprisse, disse: tenho sede. Estava ali um vaso cheio de vinagre e encheram de vinagre uma esponja, pondo-a num hisopo e chegaram-lhe à boca. A sede é a derradeira necessidade do ser humano. Morrer à sede é um sofrimento extremo. Cravado na cruz, Jesus viveu este suplício. Do seu amor até ao extremo da paixão, faz parte a aflição mortal da sede. A Jacinta compreendeu o mistério da sede de Jesus. Já muito doente, recusava o que lhe ofereciam e dizia à Lúcia: tenho muita sede, mas não quero beber. Ofereça Jesus pelos pecadores. Ela quis comungar profundamente o desejo de Jesus na cruz. Que o seu amor, assim manifesto, alcançasse a salvação dos pecadores. A sede que o consumia era a sede do amor dos homens. A sede de Jesus crucificado
é a sede da minha conversão e chama-me a interrogar-me se me disponho a participar na sua sede de que os que andam perdidos se convertam. Senhor Jesus, quero sentir intimamente a sede que te consumiu pregado na cruz. Quero arder com a mesma intensidade do amor até ao sacrifício. Quero sentir na alma a sede que tens de mim, da minha conversão. Tu tens sede de que eu tenha sede de ti. Quero saciar a tua sede, ardendo eu em sede de ti. E quero participar na tua sede dos homens que se esquecem de Deus e erram à procura de saciar a sede da alma, encharcando-se nas fontes equívocas do mundo. E quero, misericordiosamente, dar de beber a quem tem sede, sede de água e sede de Deus. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te elevado sobre a cruz, suscita em mim, Senhor, a sede de conversão ao teu amor por mim e por toda a humanidade, e a vontade de participar no teu sacrifício salvador da humanidade do pecado. Décima segunda estação. Jesus morre na cruz. Jesus dies on the cross. Jesus muere en la cruz. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus, que pela vossa santa cruz remistes o mundo. Evangelho de São Lucas.
E um dos malfeitores que estava pendurado blasfemava dele, dizendo: Se tu és o Cristo, salva-te a ti mesmo e a nós. Porém o outro disse a Jesus: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E disse-lhe Jesus: Em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. E era já quase a hora sexta, e houve trevas em toda a terra até à hora nona. Escureceu-se o sol e rasgou-se ao meio o véu do templo. E clamando Jesus com grande voz, disse: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. E havendo dito isto, expirou. As últimas palavras de Jesus, antes de se entregar nas mãos do Pai sobre a cruz, são uma promessa de eternidade, de paraíso, de vida para além da morte. Um intenso desejo e a certeza do céu animaram o Francisco ao longo de toda a sua vida. Conta Lúcia que em agosto, na prisão, ameaçados de morte, enquanto Jacinta era interrogada, ele disse: Se nos matarem, como dizem, daqui a pouco estamos no céu, mas que bom, não me importa nada. E passado um momento de silêncio, acrescentou: Deus queira que a Jacinta não tenha medo. Francisco vira o inferno e, não o temendo para si, desenvolver uma paixão ardente pela salvação dos outros, para que ninguém se condenasse à perdição. O céu é o meu destino, por dom de Deus oferecido na morte de Cristo. Nesta noite de Sexta-feira Santa, devo interrogar-me se cultivo o desejo de o atingir e se me comprometo com a salvação dos outros, para que ninguém se perca do céu. Senhor Jesus, quero viver intimamente os sentimentos que manifestastes na hora da tua morte na cruz. A imensa compaixão pelos homens, a quem abriste o paraíso, como prometeste ao ladrão que se converteu, e a absoluta confiança com que te entregaste ao Pai, em cujas mãos entregaste o teu espírito. Quero atravessar a terra a desejar o céu e a comunicar a todos a certeza de que a tua morte a todos abriu a possibilidade da eternidade feliz no lugar da luz e da paz, além do tempo. Quero chegar ao dia da minha morte e morrer com a mesma inteira confiança no Pai com que tu morreste. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te morrendo na cruz, suscita em mim, Senhor, a capacidade de livremente olhar cada dia, o dia da minha morte, dia da entrada na tua casa. Oh.
Décima terceira estação. Jesus é retirado da cruz. The body of Jesus is taken down from the cross. Jesús en brazos de su madre. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Evangelho de São João. Depois disto, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas secretamente por medo das autoridades judaicas, pediu a Pilatos que lhe deixasse levar o corpo de Jesus. E Pilatos permitiu-lhe. Veio, pois, e retirou o corpo. Morto crucificado, o corpo de Jesus foi retirado da cruz. Chegava o tempo do desgosto e da mágoa, o tempo da saudade para quantos o amavam. Sofrimento mais profundo, o de sua mãe. Também a Jacinta, como Francisco, morreu antes de si. Viveu profundamente a saudade do irmão que partira para o céu e desejava tornar a vê-lo. Conta Lúcia. A Jacinta sofreu muito com a morte do irmão. Ficava por muito tempo pensativa e se lhe perguntava no que estava a pensar, respondia: no Francisco. Quem me dera vê-lo. E os olhos arrasavam-se-lhe de lágrimas. Quem chora os amados que morrem, conhece este desejo e faz luto para o pacificar. Nem os apaga imediatamente no vazio do esquecimento, como se extinguissem. Nem se apega doentiamente à lembrança do passado, como se o tempo parasse. Neste tempo em que se desvia os olhos da morte e se evitam os que estão a morrer, em que se vive como se não se morresse, devo interrogar-me sobre o modo como olho para a minha morte e como vivo a morte dos que amo. Se respeito a sua memória, se rezo por acreditar na comunhão dos santos. Senhor Jesus, quero viver intimamente o silêncio imenso de tua mãe quando te recebeu morto em seu regaço. Quero sentir-me abraçado pelos braços maternos que te tomaram morto, descido da cruz. Quero sentir correrem-me na alma as lágrimas pacificantes do manso pranto de tua mãe por ti morto. Quero sentir no meu rosto a ternura dos gestos serenos com que ela acariciou o teu rosto morto. E quero aproximar-me e consolar todos os que choram a saudade de perder alguém que amaram, principalmente se choram a dor maior da morte de um filho. Pela meditação da tua paixão,
Ao contemplar-te deposto da cruz, suscita em mim, Senhor, a coragem, a confiança e a sabedoria de um olhar sereno e reconciliado sobre a morte. Décima quarta estação. Jesus é depositado no sepulcro. Jesus is laid in the tomb. Jesus é sepultado. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Pela nossa Santa Cruz, remistes o mundo. Evangelho de São João. Tomaram então o corpo de Jesus e envolveram-no em panos de linho com os perfumes, segundo o costume dos judeus. No sítio em que ele tinha sido crucificado, havia um horto, e no horto um túmulo novo onde ainda ninguém tinha sido sepultado. Como para os judeus era o dia da preparação da Páscoa e o túmulo estava perto, foi ali que puseram Jesus. Sepultado Jesus, o mundo vela-se e vela em silêncio, magoado. E na mágoa do silêncio, abre-se a espera.
O túmulo não podia ser o fim de um amor tão grande e tão forte. Tão grande amor tinha de ser mais forte do que a morte. Lúcia acreditava que o túmulo não é o fim e confiava na eternidade do amor. Como escreve nas suas memórias, vive animada pela esperança que atravessa a morte. E eu desejo ardentemente este dia, porque o túmulo não aniquila tudo e a felicidade do amor eterno e infinito começa já. A sua confiança interroga a minha fé no meu destino na vida em plenitude, junto de ti. Pergunto-me se acredito que o túmulo não é o fim e se confio que o amor é eterno e tudo vence, vence a morte. Senhor Jesus, quero viver intimamente o silêncio imenso do dia da tua sepultura, consentir-lhe que acalme as interrogações que tão profundamente me invadem a alma diante do mal, do sofrimento e da morte. Porquê? Para quê? Quero que se acenda no mais fundo de mim a vontade serena de te amar sempre, para não permitir que a tua morte seja vã. Quero apagar-me à espera, sossegar o coração na obediência do amor. Pela meditação da tua paixão, ao contemplar-te depositado no sepulcro, suscita em mim, Senhor, a lucidez pacificante de viver humilde e sabiamente, consciente de que morrerei, irmão de todos os mortais, animado pela esperança na vida eterna. Rezemos pelas intenções do Santo Padre, por toda a Igreja e por toda a humanidade pela qual o nosso Redentor se entregou à morte. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Derramai, Senhor, a vossa bênção sobre este povo, que meditou e contemplou a morte do vosso Filho na esperança da sua ressurreição. Concedei-lhe o perdão e o conforto, aumentai a sua fé e confirmai-o na esperança da salvação eterna. Por Cristo nosso Senhor. Voltemo-nos para a imagem de Nossa Senhora. Ela, que esteve junto à cruz de seu Filho, permanece neste santuário, próxima da cruz de todos os que, nascidos para a vida nova, pela morte e ressurreição de seu Filho, são seus filhos também. E a procuram na aflição e na esperança. Voltemos o nosso rosto para a serena paz do seu rosto e o silêncio compadecido do seu olhar. Voltemos o nosso olhar e escutemos pacífica e silenciosamente o coro que cantará a participação da Mãe na obra da redenção realizada pela morte do Filho. Estava a Mãe dolorosa junto da cruz lacrimosa enquanto Jesus sofria. Uma longa e fria espada nessa hora atribulada o seu coração fria. Oh, quão triste e tão aflita padecia a Mãe bendita entre blasfémias e pragas. Quem é que não choraria ao ver a Virgem Maria rasgada em seu coração? Fazei que o meu coração seja todo gratidão a Cristo, de quem sois Mãe. Thank you.
in Christi si vedet, in tanto sub